meus amores, começando mais um vídeo aqui pro canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é domingo, domingou, e estou na cozinha fazendo um almoço, gente. Aquele almocinho de domingo, né? Que a gente dá aquela caprichada, né? Mostrei pra vocês, eu tô fazendo maionese, uma farofinha de bacon. Fiz feijão já fresquinho, ó. Vou virar aqui porque eu esqueço. Ó, tem um feijão fresquinho, gente. Que delícia, né? Feijão fresquinho. Cozinhei uma beterrabinha dentro dele. Aí eu vou cortar ela ainda. Arrozinho, que eu fiz ontem à noite, então a gente vai comer no almoço mesmo. Mais tarde eu faço um fresquinho. Aqui, né, a batatinha pra fazer a maionese, que eu tô fritando o bacon. Eu amo cheirinho de bacon, tão bom, né, gente? Uma farofinha com baconzinho. E na air fryer eu tô fazendo... Deixa eu abrir ela aqui, tá quente. Uma carnezinha de porco, ó. Isso aqui é pernil. Eu vou virar o outro lado agora pra não ressecar. Mas, gente, é gostoso demais pernil na airfryer. Assim de domingo, né? Por minha conta. Tinha, ó. A maionese ficou assim. Eu fiz só de batata hoje, mas ficou bem gostoso. Coloquei azeitona, tem coentro. Que eu fiz uma saladinha de tomate, alface. Fiz pouquinho, gente, que só tinha um restinho de alface. Aí aqui tem beterraba. Aí o arrozinho, já tá aqui, ó, só dando uma esquentada. A farofinha, feijãozinho fresquinho. Olha, gente, como tá bom. E aqui o pernil, que também já tá pronto, ó. Eu cortei ele, tá uma delícia, gente. Almocinho pronto, gente, todo mundo aqui pra comer, ó. Que bonito, né? Tá gostoso? Uma delícia. Delícia. Provado? Ele que temperou, gente, pernil. Agora bora comer. Gente, olha, já dei uma geral na cozinha. Olha, pia limpinha, gente. Já lavei a louça do almoço, já guardei algumas coisas, deixei só os pratos. Ó, limpei aqui, limpei fogão, limpei mesa, ó, tá tudo limpinho, ó. Tudo organizado. Eu vou fazer uma sobremesa, gente. Vou fazer um pudim e também gelatina. Domingo é bom, né? Fazer uma sobremesinha. Então, vou fazer isso que as crianças gostam. E um pudinzinho. Fiz a gelatina, tá aqui. Vou colocar pra gelar já. Que a Rebeca ama. Vou colocar aqui, ó, pra gelar. E o pudim tá cozinhando aqui, ó, no meu fogãozinho elétrico. No banho-maria. Eu coloquei essa tampa, ó, porque ela fecha bem a forma, porque eu tô sem papel alumínio. Aí eu já fiz assim e dá certo. Aí vai ficar uns 45 minutos, uma hora. Porque esse fogãozinho é um pouco mais devagar, né?
Aí, gente, estou de boa agora. Vou só enxaguar uma roupa que eu lavei aqui hoje no tanquinho. Nossa, olha a espuma. Aí eu vou colocar pra centrifugar e vou tomar um banho, lavar o cabelo. Já lavei o cabelo, gente. Usei meu shampoo de sempre, já tá acabando. Aí vou gravar um vídeo comprando produtinhos com vocês. Logo, logo, gente. Alguns produtos que o meu está tudo acabando de skincare e tal. Aí eu vou levar vocês comigo pra comprar. Falta só a grana. Mas vai dar certo. Aí também vou usar o restinho da minha máscara. É uma das minhas preferidas, gente. Que é a Morte Súbita da Lola. Só dá pra usar essa vez mesmo. Por isso que eu vou usar ela, que só tinha um restinho. Eita, deixa eu tentar abrir aqui. Ai. Peraí. Aí. Só tem mesmo pra usar uma vez. Ai, eu amo esse cheirinho tão gostoso. Vou comprar outra. Só entra na promoção. Eu vou comprar, gente, porque ela é cara, né? Assim, normalmente eu vejo ela por 49, no máximo assim, R$ 43. Mas quando fica na promoção, gente, na farmácia Pacheco fica por 27. Então, quando tiver esse preço, eu vou lá comprar. Vou ficar de olho no site. Vou usar então o restinho aqui, gente, pra hidratar meu cabelinho. Prontinho, vou deixar agora. Enquanto eu faço outras coisas, vou guardar ali no banheiro e vou fazer minha unha da mão, gente. Porque, ó, não consegui pintar no spa day que eu gravei pra vocês, né? O último vídeo aí. Não deu pra pintar a unha da mão, só passei base. Então, hoje eu vou tentar passar um esmaltezinho, né? Né, meninas? Então, vou tentar assim fazer minha unha aqui. Básica mesmo, só pra dar um tchan, né? Meu esmalte tá aqui fora, nessa bolsinha. Vou escolher uma cor. A gente, tá um dia tão lindo, um domingo assim tão gostoso. Vou mostrar o céu pra vocês. Olha que dia lindo, gente. Um sol leve, mas aquele dia azulzinho. Ai, como Deus é lindo, né? Eu amo. Virei o pudim, ó. Bate sem querer, deu uma quebradinha, mas ficou perfeito. Lindo. Do jeito que eu gosto, que a gente gosta lisinho. É a sobremesa preferida de quem? Aí vou botar pra gelar agora. Amor, já, ó, sequei o cabelo. E essa parte aqui eu vou fazer aquela franja que eu falei pra vocês com a escova secadora, ó. A minha escova é essa aqui, ó, na Britânia. Ó, ela aqui, ó. E ela é assim, ó. Você vai pegar aqui, ó. Por aqui, ó. Ela vai fazer assim, ó. Pra cima. E rodando pra cima. Ó, o movimento. Ó. Como é que fica? Olha aí, gente, como é que fica, ó. Ficou bastante movimento ela, ó. Ficou bem lisinho o cabelo, ó. E a franja. Daqui a pouco ela senta mais, ó. Olha, gente, como ficou. Vou passar um olhinho agora. Mas, ó, tá um tchan, né? Parece aquelas franjas vintage, né? Amores, ó, cabelinho pronto. Coloquei um look aqui que eu vou para o culto. Coloquei uma blusinha, gente, de golinha. Baixinha, por baixo, ó. Preta. E coloquei esse vestido que eu mostrei pra vocês, que eu ganhei de aniversário do meu marido. Que ele é assim, né? Com essa estampa. Eu acho ela bem festa junina. Mas eu achei bonito, ó, gente. Ficou legal, né? Aí eu vou colocar uma botinha no pé. E vou fazer uma make. Uma makezinha básica. Mas eu gostei, ó. Pra igreja fica bem bonito, né? Gostei. Aí façam isso, gente. Nos seus vestidos aí de verão, ó. Coloca uma blusinha por baixo, fica bem bonitinho.
Olha a make, ó, finalizei, passei em batom, vou mostrar o batom pra vocês, que às vezes vocês perguntam, né? Ele é esse aqui, ó, não, confundi, é esse, ó, ele é da Face Beautiful, a cor é, não tá escrito, ah, tá escrito cor retrô, retrô, olha como é bonito. E ficou assim, gente, ó, passei uma sombrinha básica. Aquela make básica que eu faço, né, ó. Ficou bonito o look. Deixa eu virar pra você ver com a botinha. Ó, gente, coloquei a botinha. Ficou assim. Coloquei o relógio, uma pulseirinha. Colar. Gostei, tá bonito. Diz aí se vocês gostaram desse look. Eu adorei. 2 horas depois. Amores, chegamos na igreja. Vamos aqui, né? Meu amor também foi, né? Agora eu vou jantar, gente. Tô fazendo um arrozinho. Porque tinha pouco, né? Na hora do almoço. Aí eu tô fazendo aqui pra gente jantar e experimentar o pudim. Quero ver se tá gostoso. Não vejo a hora, gente. Aí vou comer. Depois ter que tirar essa maquiagem, fazer um skincare. Só troquei de roupa, gente. Gente, hora de sobremesa. Vou assistir um filminho. Aprovado? Top. Muito bom? Muito bom. Minhas crianças estão comendo outra sobremesa, que é a gelatina de morango, com pedacinhos de morango, né, picadinho. E leite condensado. Tá gostoso? Uma delícia. 10. 10? 10. Vamos assistir agora? Nota 1000. Meus amores, assisti um filme. Não é o tipo de filme que eu gosto de assistir antes de dormir, que é meio assustador. Não é de terror, mas é um pouco assustador. Mas tudo bem, né? Assistimos. Coloquei meu pijama, ó. Super confortável. Já tirei a maquiagem com sabonete líquido. E agora eu vou hidratar minha pele com meu creminho de sempre, que vocês sabem que eu amo. Já tá acabando, vou ter que repor nas minhas comprinhas de skincare. Porque eu amo ele. Ai, meu olho tá meio irritado. Aí eu vou passar hidratante labial. É que meu lábio sempre fica ressecado, gente. No fim do dia. Ainda mais nesse friozinho que tá, né? Hidrata os lábios e o rosto. E é isso. Eu mimi, gente. Que amanhã é um novo dia. E amanhã eu acho que vai ser o grande dia de eu gravar o vídeo do quarto. Porque chega a última coisinha que faltava. Ai, não vejo a hora. Tô ansiosíssima. Thank you.
amores, skincare feito. E agora a gente vai... Espero que vocês tenham gostado de passar esse domingo aí comigo, gente. Foi um dia bem bom, bem gostoso, né? Porque a gente tava passando todo fim de semana na correria, né? Poeira e tal. E esse fim de semana a gente conseguiu descansar mais, né? Assisti um pouco de filme, foi muito bom. Fomos para o culto, então foi bem tranquilo, gente. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um grande beijo e tchau!